Cascainho também é bom, entendeu? Beleza. Ô Maga, sabe vocês poderiam. Sabe uma ideia que eu tive agora? Quando ela voltar aqui a próxima vez, pode chamar a gente, aí chama um cartunista pra fazer retrato falado. Aí a pessoa que quiser isso aí, vocês fazem retrato falado e ela passa. Mas ele é rápido? Muito. Uma luva, Ele tem a uma perna luva. pequena assim, mas ele é super Ele rápido. ótimo, já tá Faz assim, combinado. faz assim com o pescoço. Tá muito louco. Porque ele tem mil aspectos. Você fez ele aí, só faltou o retrato Mas ele é falado. ansioso? Nossa, que isso. Impressionante. É mesmo? Mas ó, o cara é legal pra caramba. Eles conhecem. É empresário É o dele. nosso empresário. Não, ele é o empresário, né? É, o cara Perfeito é aqui. muito bom. Ele é só sucesso. Ele é o empresário, ele tem um Plutão na casa Sucesso. 1 que ele tem muito poder, né? Ele vai. Ele quer ser o novo. Agora só em Leão é o empresário. Nanete. Ele faz Nanete. shows. E o Woodstock brasileiro aí, cadê? Tá chegando. Existe muita. Desculpe, o chat está correndo, mas perguntado: existe muita interferência na astrologia ou no mapa astral no meio, no mundo que a gente vive? Interferência. A interferência. A natureza interfere em algum Existe a em astrologia alguma coisa? mundial que a gente faz mapas do Brasil, de São Paulo, das previsões gerais do que está acontecendo no mundo. Como é que vai entender uma guerra, uma revolução, um terremoto, um World Trade Center. Você começa a entender, chama-se astrologia mundial, então a gente são uma astrologia voltada para o entendimento dos acontecimentos grandes, assim, né? E tem essa astrologia que ela é voltada para uma pessoa. E tem a sinastria, que é um casal, por exemplo. Uhum. Tem a astrologia animal, que é um bicho, que você faz para um gato, a astrologia agrícola. Olha que legal. A astrologia horária, que é uma pergunta que você faz por um assunto. Eu não entendo, hoje é bom para tal. Tem a astrologia horária e tem a astrologia de abertura de negócios que a gente faz para começar uma banda, começar esse canal místico que a gente fez, né? O melhor dia, melhor horário para lançamento de foguete, cirurgias, casamentos. Não, Nanete, o Puff já falou que ele nasceu dia 29 de fevereiro. Falou. Quem? Já estão falando que ele é que ele só faz aniversário de 4 em 4 anos. Eu nasci 29 de fevereiro Você? de 1980. Faz o meu aí, vamos aproveitar, pode? Vamos. Ele deixou. Isso é gratuito, É, cara. Não vamos falar de vocês dois, não? Não era combinado falar de vocês dois? Tá bom, então, pô. Já Eu falou. tenho que falar um pouco do Paulo. Eu falei que eu ia falar, peraí. Antes do final do programa a gente fala. Opa. Isso. E da banda também, né? Óbvio que você deve ter um dia, mês e ano que nasceram. Nós não falamos do Paulo, né? Não falando. Porque você está se Valeu, escondendo. gente. Foi um prazer conhecer Ele todos adora que fale vocês. da vida dele. Eu amo. Não gosto. Não, então Vamos falar assim. Isso, Vamos ver o que fala mal, tem fala aí. tudo aquilo. se ele não gosta, Isso, não, já que tá no imagina. chat, me vai ouvir. Agora você vai ouvir. O 17 de 1? 17 do 1. O ano você sabe aí. Pra O você falar. 7-1 é perfeito pra você mesmo. O Paulo, ele é tigre, né? No horóscopo chinês. Eu me dou muito bem. Já lá no Orkut, a gente no MSN, né? Que a gente começou. Eu falei, cara, legal, porque ele é tigre. E eu gosto do tigre. Gosto do Capricórnio, que eu vejo que a pessoa, né? Ela faz as coisas muito bem feitas. Ascendente Áries, rápido. Entre Áries e Peixes, né? Também. O Paulo, advogado, né? Então, também. Então, mas você exerce qual mais? Você é advocacia? Ou... Não, ainda exerço. Mas hoje mais produtor e apresentador. Exatamente. Nunca mais. Faz tempo, né? Modéstia à parte. Bom. Você foi pra área essa área artística há mais tempo? Porque você tem a Lua em Libra. Não, a área Também artística usou, ela né? entrou na minha vida. Mas como você está passando por Nada. andando por aqui, entrou aqui? Não, eu entrei numa entrevista aqui sobre a nova lei de família. Me convidaram para entrevistar acharam e aí foi. Ele tem uma boa comunicação, ele tem o Mercúrio em Aquário, ideias boas, ideias assim ótimas. As ideias Eu adoro as ideias, mirabolantes. são muito grandes as ideias dele, né? E como está Mercúrio com Saturno, ideias concretizáveis ainda. Que vai dar certo, que depois ele vai fechar. Mas viaja muito, né? Nas ideias. Mercúrio em Aquário Mercúrio em Aquário viaja muito. São ideias assim, digamos até revolucionárias, né? São revolucionárias, mas passíveis de concretização, porque tem o Saturno.
Ainda bem, né? Que consegue concretizar. Deve ser duro conviver com capricorniano. Com escorpiano também é ruim, viu? Muito ruim. Mas a Maga não é escorpião. Não. A Maga lê só em Libra. Não é Não, mas não Ela tô falando quase- dela. Alguém que está aqui falando mal de Capricórnio, é isso? exatamente. Né? Não, eu sou libriana. Capricórnio sou... é durão, né? Capricórnio é Capricórnio com Libra combina, assim? Como é que é a nossa Não, quem combina aí é convivência? o cavalo de fogo com o tigre. Ah, o cavalo Ah, de fogo. Mas o Capricórnio com a Libra, não. O que combina é que ele tem a lua em Libra e você tem o sol em Libra. Ah, É. Mas o Capricórnio com o Libra, não, porque é uma quadratura, né? Dão 90 graus. E os ascendentes? Dos dois. Então, um é touro gêmeos É. e o outro é peixes ares. Você É. combina. E a minha lua é em Capricórnio e o seu sol em É, Capricórnio. Exatamente. aí deu certo. Muita coisa deu mais certo a parceria aí, porque cruzou muitos elementos aí. Muito legal. Legal. Vamos ouvir mais algum? Vamos o ouvir? clipe. Vamos ver o clipe, senão? Tá na hora, né? 16 e 12. Puxa vida, passa muito rápido. Exatamente. Vocês querem falar um pouquinho sobre o clipe antes da gente. Aí já aproveita, a galera já põe no ponto. Vamos lá. O clipe de uma música que se chama Quanto Tempo Mais. É um clipe muito massa, uma super produção, na verdade, por um grande brother nosso aqui, o Gianetto. Espero que a galera curta, passe uma mensagem legal sobre pessoas desaparecidas, pessoas que desaparecem misteriosamente, entendeu? A expectativa, a aflição de uma mãe à espera de um filho que sumiu, mas na verdade foi um sonho que ela teve. Assistindo, a galera vai sacar. Ainda bem, Essa né? música foi o nosso primeiro single desse disco, tocou na rádio ano passado. Assim, foi a primeira música que a gente É um tema que na verdade é um tabu. Uhum. 6 meninos desapareceram, não me recordo da cidade, no Nordeste. Sim, Ninguém sabe para onde que vai. O que acontece é algo revoltante. Então eu conheço famílias que já tiveram, que teve um membro que se perdeu, nunca mais encontrou. É a pior aflição do mundo, entendeu? Então a gente falou de uma forma superficial sobre isso, mas é algo... É bem light. Né? A gente não defende, nem levanta bandeira nisso, mas é algo que a gente deu uma Mas foi pinceladinha. A interessante gente, né, fazer esse... falou sobre isso. Só antes, o site de você é mrclown.com.br. mrclown.com.br. Tá, estão perguntando aqui, eu já estou E lá tem postando. os links, acesso ao MySpace, Fotolog, Twitter, é um prazer falar com a galera. É a gente mesmo que fala. Legal. A gente tá aqui Isso, do lado, isso né? é importante. Mas ninguém merece Não, falar não. com o produtor e Não, empresário. ninguém Senão merece. nem coloque lá, né? Exatamente. Pô, Por exemplo- por isso que eu respondo internauta por internauta. claro. A gente tá aqui agora, o Leia tá lá na TV. Se eu xingar, não sou eu. Tá, tá no ponto, galera? Por favor, clipe.